Pista é bem mais alto mesmo, velho. Bom, galera, estamos chegando aqui no Rota 60, né, do Genivá. E hoje o rolê hoje é Encontro do Focus. Eu acredito que vai ter alguns clubes aqui. E vamos filmar uns carros bacana pra vocês aí. Tem uma Opala ali, moto. Tem uma Porschezinha Boxster ali. Tem um Mustangão ali. Galera parada aí. Vamos estacionar e vambora. Pois é. Pra não dizer que a gente... Pra não dizer que eu não percebi nada. Quando a gente foi passar, depois do quebra-mola ali, eu senti uma puxadinha, mas eu achei que é porque o bicho tava com o controle de tração desligado, entendeu? Já foi uma puxada? Tá. Solta? Não. Olha aí, tá solto. Então pode engrenar ele. Rapaz, e andou isso tudo com o pneu desse jeito, hein, velho? Ainda bem que viu agora, hein? Ainda bem que os meninos viram, porque por mim... Bom, galera, tamo aqui. Tá rolando um sorteio agora, pensando... Hã? Vai embora agora? Não, vou não, pô. É, depois pega lá, tá tranquilo. Tranquilo, pô. A gente tá vendo aqui o lance das camisetas aqui, galera. E o pessoal da Comando tá fazendo uns sorteios aqui. De boné, uns brindes. A gente ganhou aqui uma camiseta aqui, ó, bem legal aqui, ó. Da Comando, cartãozinho. Ganhou aí? Aí, ó. Aí já paga o remendo, pô, do pneu. É isso aí, vamos ver se a gente consegue ter uma oportunidade de mostrar o Mustang deles aqui, tá, pessoal? Tem um Mustang aqui personalizado bem bacana. Olha aí, galera, a bolsa vai sortear agora. Oh! Quem ganhar aí, por favor, faça barulho. Pra ficar bonito no vídeo. Tira o meu, viu? Pelo amor de Deus. Dia 14, 14. Bora, bora, bora. 10. 10. Nelson. Ih, Nelson, aí, ó. Mas, ô, Nelson, comemora, velho. Abre aí, moço, abre aí, abre. Calma. Oxe, vou colocar minha cachaça aí daqui a pouco. Já vou com a bolsa cheia. Cara, bacana, hein, velho. Aí sim. Ó, esse Mustang a gente vai mostrar daqui a pouco pra vocês aí. Olha aí, bacana, velho. Bolsa térmica, hein, velho. Porta-copo, pá. Bota lá, tem que ser. É o seguinte, ó. Ele enche embaixo, bota duas, quatro em cima e tchau, meu amigo. Bota lá assim, vai pra praia, já era. É. Pois isso aí pra ir pro clube, pra praia é top. Vai, vai, vai. Bolsa. Isso aí, mano, Nelson. Tamo junto, pai. Galera, abriu um solzinho aqui agora. Aí tá os focão aí. Foca aí do mano Ciro. As rodinhas 18 do Fusion. Ficou bonito pra caramba. Vê as camisetas. Não, era do Moisés que tu que levou. Isso, eu vou levar do Moisés. Ele pediu pra levar. É. Tá, do Moisés. Dele era P, eu pedi uma M porque a P era muito pequena, né? Não, tranquilo, pô. Tá tranquilo.
Eu tô gravando aqui, beleza? Né? Tá de boa, né? É M. Beleza. É bom que a galera vê aqui as camisetas. Show de bola. É a mesma que você tá usando, né? Isso. Aí, é bem acabada, bordadinha, só ouro. Ford Performance. Isso aí é pra profetizar o kit turbo no meu carro no futuro. Top. Show de bola. Aí o focão baixo. Esse aqui é suspensão A. Top, hein, velho? Seu? Show de bola. Eita, moleque aí. Só o ouro. Bonito, viu? Cena, o focão, hein? Essas rodas também é bonita. Ali é suspensão rápida? É a lenta, né? Mas você não anda baixo, né? Só baixa nos rolês mesmo. Só no rolê. O mais baixo que dá pra rodar ali andando é aquela altura ali, ó. Ah, tá no aplicativo, né, velho? Pediu os dois. Você anda nessa altura? E nessa altura. Pô, tá andando legal. Tá andando até baixo, né? Massa. Show de bola. Caraca, mas sobe, sobe, desce macio pra caramba, né, velho? A suspensão rápida é mais pra quem gosta de ir pular, né? Fazer aquela brincadeira de ir pular, de subir e descer, né? E é caro demais. E é caro, é. R$6.500. Nossa. Uma dessa na faixa de quanto? Paguei R$3.300. Aí, o preço acessível, pô. E no final de ano eles fizeram uma Black Friday ali que tava R$3.000. É o quê? Castor? Castor. Top. Parabéns, viu, velho? Fora que o carro é lindo, né, velho? Aí, ó. Só que zerou bastante mesmo. Eu vou dar um jeitinho nela. Pra descer um pouco mais? É. Tá com essa coisa aqui, me mostrou lá umas buchinhas lá que eu acho que dá pra. Não, acho que desse jeito aí já tá top. Mais. Mas assim já tá top pra caramba. Pronto. Naquela altura que eu tava vindo ali, velho, né? Passando essas cabeceiras de ponte aí. Ixi, aí é. Mesma cor da original. Agora em quando cheio, você já sente mais doente. Qual que é a altura de rodagem? A altura de rodagem? Ah, é legal, pô. Agora a altura pra passar na Blitz, qual que é? Aí tem que ser todo alto, né? Aí essa, Blitz aí. Essa é a altura da Blitz. A altura da Blitz. E a Blitz é original. Massa. Ela tá bonita demais, velho. Até doido. A traseira eu deixo ela até a hora que eu escuto ela pegar. Na hora que ela pegou, não toca. Aí dá uma subidinha. Fica é. Não, ficou lindo demais, velho. Vai lá, rocha lá. Deixa eu botar essa com bota de creme de leite, de doce de leite ali. Aí a cena. Focão do Fredão. Galera, a gente vai filmar o Mustang agora. Tá comando. Mustangão. Galera, aqui em Brasília, região e agora também fora de Brasília, não vai ter ninguém tão forte em peça Ford como a Comando, né, Vitor? Então... Comando do Centro-Oeste tem uma fama muito forte mesmo, principalmente com peças Ford, por ter agora a parceria com a Ford Brasil.